barra de chocolate, tá ligado? Tomou-lhe uma chifrada, mano! Ai, olha! A nossa interação mais importante com o teu mais alto. Não, agora é a hora mais punk pra mim, na real. Luzão! Ai, solta! Seja uma árvore, seja uma árvore. Olha! Eu vai lá no pé. Fala, galera, mais um Pod para a Visita começando. E você não está no National Geographic, também não está no Animal Planet. Hoje vamos visitar a casa do Richard Rasmussen. Vambora! Que eu tô, na real, tô ansioso, mas tô meio com medo também. Ah, porra. Aí, ó. Você não veio tirar uma onda aqui, não, né, mano? Eu vim Quem tira a onda aqui é você. É, hoje quem vai tirar uma onda vai ser nós. Que aqui. Isso, irmão? Aí, ó, quem tá aqui. Ó, vermelhão. Ó, quem tá aqui. Chegamos na... Olá. Eita! É o Scooby. Ei, é o Scooby. Gente boa, entra. Filha da puta, vai, entra. Tá de boa, todo mundo te esperando, mano, todo mundo te esperando. Vocês vão entrar, tem que cuidar da porta. Olha quem tá aqui! Esse aqui é bonzinho. Caraca, corpo de pai, mané. Todos meus amiguinhos aqui, ó. Mas pode tu não. Aí, maneiro, tô fazendo aqui, ó. Não fica com olha. Ó, quem chega. É da recepção, recepção pro pessoal que chegou agora, mano. Essa aqui é daquela piada, era a vez da vaca Vitória, soltou um peido e acabou a história. Ela! Nossa, olha o tamanhão dela. Não, aquele ali que é o Gira, aquele ali? Aquele é um Cindy. Maneiro. É, tem a mesma raiz ali da. Forte pra caramba. É o Zebuíno, né? Não, e aí, esse aqui? Esse... Parece que esse é americano, né? É Longhorn. É, só que é novinho ainda, vai ficar com 2 metros e tanto de aspa, de uma aspa. Aquele chifre ali é pontudo, é melhor quem tomar chifre. Tá aqui, mamãe, não, meu Deus do céu, Zuz, olha quem veio aqui, o Scooby. Scooby. Olha aquilo ali, cara. Eu tomou-lhe uma chifrada, mano. O medo real? O medo real? Ai, Jesse, cuidado! Tá com medo real? Levou de quem do. Não é que ele deu uma chifrada, gente. Ele não dá chifrada. Ei, deixa eu falar uma coisa pra você. Você respeita o visitante aqui, é o Scooby. Tá ligado o que eu tô falando? É o Scooby, mano. Vai. Deita aí. Aí. Alô, ó. Ele tenta. Tomei uma. Tomou? Tomou? É que as moscas não deixam ele. Não, calma, pra falar calma. A verdade. Epa! É meio. Tem um. É, aqui, esse cara aqui só tem que tomar um pouco de cuidado, porque ele é grande bobo. Ele é grande bobo, né? Tá, vamos entrar, vamos. Ele tá quase deitando agora, se fazendo carinho. Ei! Eita! Ei, baixinho, você que tá invocando a turma aqui, eu mano! Não vou ver. Eu não quero aqui, não, mano! É, moleque! Quero tomar a chifrada, não, parceiro. Chega aí, Scooby. Oi! O pior animal daqui da fazendinha. Chega aí, chega aí. Eu sei que você vai olhar pra esse bicho e vai falar, ele não é de nada. Vem, chega mais. Chega tá maluco, um galo... Não, chega aí. Daqueles bolados. É, vem, bem bolado, vem. Não, vamos, pô. Não, vai, vem o corpo, pode vem. Ir. O alguém tem, não vai tem que mostrar aqui, a habilidade. Aqui, ó, o corpo vem. Aí. Vai, vem, corpo, não, vai, vem, corpo. Vem aqui, vai. Que vai um pouco mais pra frente. Você vai ver, vem. Vai. Ele vai me atar, ele já tá me dando bote. Vai, mano. Ai! Caraca, deu nossa, só ele me tá! Deu, ele me deu uma bicuda! Nossa, que galo bravo! Ei, vem cá, fica tranquilão. Aí, não parece daquela vem barra cá. De chocolate? A vaquinha daquela barra de chocolate, tá ligado? Milka. Vamos lá nos cabritos. Tem anta, tem cateto aqui. O meu irmão tem uma mini cabra, sabe? Aquelas mini cabrinhas. Mas desse tamanho adulta? É, ela ficou um pouquinho só maior que isso, que daquele tá. Ah, assim, não, isso é. Tipo, ela fica pequenininha, cara. É. Não, um pouquinho cuidado, maior, cuidado, assim. cuidado. Ó, vai. Cuidado. Vai. Sai. Ei! Ah, escuro. Eu nunca sei se você tá falando ele sério. Não, claro que eu tô. É que ele brinca desse jeito, mas ele não, é pesado, tá mano. Tomar ele a chifrada assim. Vem, vermelho. Vem com o papai, vermelho. Vem. Tá. Vamos lá nos catetos, então. É a capivara? Não, isso é um cateto. Esse aqui é aquele que é um grupo desse aí que dá pau numa onça, cara. É mesmo? É. É espinho? Não, pode tocar. Mas ele o quê? Anta, como é que ele ataca isso? Caraca, anta, mano. E ataca, anta? Não, essa aqui não.
Não, os bichos são bem interativos, né? É pra ser assim. Hein? Ah, tu falou que dá pau numa onça esse bichinho aqui, mas fazendo o quê? Correndo? Juntos. É, não. Esse bicho tem uns dentes lascados, mano. É mesmo? É. Você, pra se defender desses caras, quando tem uma vara de porcos, que a gente chama, que é um grupo desses bichos, que pode ser o cateto ou pode ser o queixada, que é um pouco maior. Tem um queixada aí, que é um pouco maior. O grupo deles, após você tem que subir numa árvore. Aí você pode ficar até um dia inteiro. Já ficamos em árvore, pendurado, os bichos embaixo, tac, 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 batendo o dente. Olha quem está aqui, bem na nossa frente. Agora a gente vai ter que ser aquele tipo... Eu acho que nós temos que dividir as nossas chances. Vai uma turma por cima, outra por baixo. Vem comigo, não. Vem comigo, você, pra cá. Vai com ele, você tá muito mais seguro comigo, mano. Ah, é verdade, né? Ó, ele tá boladão, ele, filho. Não, ele tá de boa. Por enquanto, tá de boa. Ele nem percebeu muito que a gente tá aqui. Ele é bonzinho. Eu vou lá nele. É que eu queria passar por aqui por cima, tá lá. Pode ir, ali. Pode ir. Agora é a hora que vocês têm que ir. Pode abrir. Pode pegar. Pega aqui. Bora, tá? Jess! Abre pra gente, pelo amor de Deus. Pô, eu tomei uma... Eu também. Uma chifrada dele, uma cabeçada. Tá. Cuidado que ele vai sair. Cuidado pra os bichos não saírem. Imagina os bichos correndo. Vem, vem, corpo de princesa. Mal começou o programa. Eu já tô todo molhado, todo suado. Agora nós vamos passar pra tranquilidade, vamos ver um pouco as aves. Ufa. Só pra dar um relax. E depois nós vamos passar no Zeca. Ai, vocês não sabem quem é o Zeca. O Zeca é o cara. O Zeca é o cara. Que time você torce? Eu, Flamengo. Flamengo. O Zeca é de qual time? Qual o símbolo do Flamengo? Urubu. Entendi. O Zeca é um urubu? O Zeca é um urubu? Não, falei alguma coisa? Não, mano. Por que você tá pondo palavras na minha boca? Não sei. Você tá querendo tirar uma onda comigo, né, mano? Você tá querendo que tirar uma... come moela. Você tá querendo tirar uma onda. Esse cara tá querendo tirar uma onda. Você que trouxe ele, mano. Esse cara tá querendo tirar uma onda. É porque eu quero que ele segure a cobra. Aquela? Sabe? Pô, você que essas coisas mais difíceis você quer fazer. E o Bob? O Bob que foi pro estúdio. Caralho, Juca! Que porra, é o Gremlins! Juca! Para, caralho! Ô, Guilherme, pega o revólver! O Bob tá aí? Bob tá, lógico que tá. Tá Bob todo é mundo, lagarto. Tá a turma toda. A turma aumentou muito da última vez, você não tem ideia. Ó, eu vou ser sincero com você, viu? Eu tô é com medo, porque eu sei que eles vão me colocar pra ficar segurando cobra, vão me colocar pra segurar lagarto. Dei até uma escapadinha lá, porque não tô preparado pra isso agora. Vim até aqui, ó, tomar o meu Nescafé gelado, que tá comigo em todas as ocasiões. Esse aqui é super prático. É só você pegar, levar com você pra um lado, pro outro. Ele te acompanha em tudo. Esse aqui é o latte, ó. Café com leite pronto. Pera que esse aqui é meu. Toma uma castanhinha pra você. Isso. Esse aqui é meu. Tem aqui também, ó, cappuccino clássico. Cappuccino sabor canela. Chocotino. E sabe o que é o melhor? Ele é perfeito para os momentos imperfeitos. Falou, vou lá. Cara, isso aqui, não sei, quando você vai na Bahia... Já foi na Bahia, né? Já. Já, né? Óbvio. Então você não recebe lá um colarzinho. A ideia, a gente tá mesmo interativo aqui, ó. Ah, eu tô sentindo no meu pescoço. Eu tô conseguindo. Bom, Scooby, bem-vindo em casa. Corpinho de pai. Você já é de casa, você sabe o que acontece aqui. Eu já ele de tanto que é verdade que eu já vi, já te reconhecendo aqui em casa. Já sou até amigo deles aqui. Mano, velho, que história é essa agora? Você tá visitando a casa das pessoas e querendo saber como é a vida delas? Qual que é o propósito? Cara, muito bom. Bicho, cara. Ai! Cara, você tava dizendo, conta pra gente. Fala! Tá. Cara, eu não consigo agora. Não, mas a ideia é essa, é viver né, uma entrevista sob pressão. Eu tô arrepiado aqui. É. Aí, minha cabeça não, cara. E qual que é? O lance é ver como as pessoas vivem, é isso? Dá uma coceguinha, não dá? No pescoço. Eu não tô conseguindo falar, já nem esqueci. Não, tá indo bem, tá indo bem. Gostaram de você. Eles ainda estão tímidos aqui. Ah, ai! A última vez que eu vi não tinha essa parte aqui. Oi?
Não, não, a gente foi algo recente que a gente resolveu. Resolveu inventar, entendeu? Você não vai afastar todo mundo, não. Não, não. Oi, pode. Ela é brava. Não pode. É não o que? Pode. A arara que é uma arara. É uma arara. É grande. Não. Ela vai cagar nas minhas costas. Tá fazendo cosquinha. Tá. Tá, aí você tá contando o quê? A história? Você vai visitar os caras e. Não, eu vou visitar a galera e mostrar, tipo, vivências diferentes. Histórias diferentes. Aham. Uhum. É na casa ou no trabalho? Como é que é o lance? Então, às vezes em casa, às vezes no trabalho. Ai! Que isso, cara? Pô, vai arrancar assim meu braço. Eles estão desconfiados da mesa. Não estão acostumados com a mesa. Gente do céu. Ela gostou do meu boné, ó. Não, não estraga o boné do seu. Não tem problema, não tem problema. Essa é pequenininha. Não tem problema. Não vai cagar na minha cara aqui, não, né? Olha lá, já pegou aí. Já pegou. Já pegou. Dá isso, tá dá isso aqui. Tá cagando na minha cara? Dá isso aqui. Dá isso aqui. Vamos trocar. Pronto, já trocou, viu? Pronto, nada como psicologia. Tem que ser psicólogo dos animais. Acho que tá cagando na minha orelha. Mas ele já é de casa, já conhece tudo aqui. Hoje, nesse visita que vão fazer aqui em casa, no Scooby Visita, ele já conhece. Você vai ser o cara que vai se ceronear o Scooby, cara. Ó, mas a situação já ficou confortável e tranquila. Aliás, eles foram muito bonzinhos, cara. Muito bonzinhos. Você fica um pouquinho com esse cara aí. Toma, já tomou logo uma beliscada logo pra subir. Ah, isso. Nossa! Tá, e você acha que você vai surfar ondas gigantes o resto da vida? Não. Não, né? Por quê? Não, porque... É perigoso pra caralho. Acho que eu quero parar no... Fez? O quê? Caiu ali, acho que um negocinho. Caiu o quê? Um cozinho, não era? Não, é uma coisa menina. Que trauma. Deixa o convidado sossegado. Convidado sossegado. O convidado já tá meio traumatizado. Ainda tá tenso. Pô, mas você que companheiro de visita é você. Eu tô começando a achar que eu tô mais calmo que o corpo. É, tá mesmo. É, tá mesmo aí, ó. Ih, esse que pousou na sua cabeça então, hein? Putz. É o coquinho. Esse coquinho, cuidado, que ele machuca. Não, e puta, você... Ou tá ali, pelo menos no topo ali. Você vai surfar o resto da vida, óbvio. Mas você não precisa... Qual que é o risco de uma onda dessa... A morte. Mas qual que é o... O que é? Afogado? Os corais? Tem vários tipos de coisas que podem acontecer. É. Mas uma delas, com certeza, é... É... Afogado. Afogado. É, que foi o que aconteceu com um brasileiro ano passado lá, morreu afogado. E era uma lenda, o cara era uma lenda. Grosso. Mano, eu espero que você desfrute muito. A gente vai fazer uma matéria agora que vocês vão poder assistir lá no Podpah, no Scooby Visita. E espero que vocês se divirtam muito. Eu espero tô que tenso já. Você já começou assim. Não, mas aqui tá sério, não, gostoso. Mas, não, mas é pra desfrutar. Não aqui é, é maneiro não pra caralho. As pessoas vêm com medo. Não, vem de coração aberto, cara. Não, aqui é, pô, aqui é só lazer. Tá, eu posso te dar um presente? Falaram que eu ia dar uma faca pra você? E um... Caraca, agora bombou, filho. Isso, pega lá. Agora eu bombei. Esse cara já viu a morte de perto muitas vezes. Você, já viu a morte de perto? Qual foi a coisa mais perigosa que você já fez na tua vida? A coisa mais perigosa foi beber. Foi beber? Beber e chegar em casa e mijar no closet. Isso foi o mais... No armário da minha gatinha. É, isso já aconteceu aí aqui em casa algumas vezes. Aí é perigoso mesmo. As minhas visitas normalmente fazem isso, cara. No sapato novo dela, que ela ia trabalhar na semana. Foi o mais radical. Foi o mais radical. Tá vendo? Caramba. E depois vim aqui se virar. Porque aí, mas aí você pode acordar sem pinto numa dessa, né? É verdade. Aí pode ser um problema. Agora, pode ser que hoje você seja... Hoje, a próxima vez que você for conversar sobre isso, pode ser que você fale, puta, aquela vez que eu estive na casa do Richard. Com o Zeca. Não, com não o Zeca. Porque quem vai no Zeca é esse cara. É, ele que vai no Zeca. Tá aí, deixa eu dar. Cadê o negocinho? Gente, o Zeca comeu ela. Ó, tio, eu trouxe... Os caras mandaram uma faca pra você, cara. Pô, os caras da gente aqui, se me permitir, ó. Os caras mandaram... Bom, uma faca é assim, é a coisa indispensável na vida de uma pessoa. Os caras fizeram um modelo de onda, Pedro Scooby, fizeram todo um carinho. Caraca! Faca mais maneira que eu já ganhei, mano. Ai, seu... Nunca ganhei faca, na verdade. Mas, agora você sabe que você vai ter que... É o seguinte, você vai ter que... Você tem algum dinheiro aí, não? Tá no seu carro. Aí, tem no carro? Você vai ter que me dar pelo menos uma moeda. Porque senão a gente corta a nossa amizade aqui. É uma tradição. Ah. Depois você me dá 50 centavos, 20 centavos, 10 centavos. Dá uma moeda lá. Só pra, um centavo, quem só pra não ficar de graça. Não, depois, a gente vai fazer... Tem moeda no bolso? Tem moeda no bolso? Moeda. Não, não destrói meus boné. Serve um pix? Hã? Não, não, depois não, a gente... Não, é importante a gente resolve isso. É, resolve uma. Resolve isso aí. Carro, moeda. Tá? Não, tranquilo, ó. Apresentão, obrigado, Argenta. E aí, aqui é grandão, né?
E essa floresta tô fazendo mais é três tua? Esse aqui. Não, aqui embaixo aqui é uma área que a gente vai desenvolver também um troço aí, mas vai manter a cobertura vegetal. Pô, tinha que desenvolver uma área de preservação. Então, essa é uma APA. Essa é uma APA que a gente vai estar cuidando agora. Olha, que bom que você cuida também, né? Patrozinha, esse é pra você. Deixa eu ver. Esse pô, é seu. Pô, maneiro. Esse é seu. Esse aqui é seu. Trabalhar e ganhar um presente. E esse aí, aqui, ó. Tá, e esse aqui é o meu boot, é da minha marca, mano. Porra, maneiro pra caramba. Ah. Mas é do meu tamanho? 10? Esse é. 4-2. Já sabia tudo certinho dessas informações. Presente pra você. Obrigado pelo meu presente. Velho. Obrigado. Agora gente, já posso desbravar o mundo animal. Aqui, mas aqui são dois tipos de cacatua, né? Aquela é a Moluca, cacatua Moluca, cacatua Galerita. Aí tem ainda uma que arrancou o negócio do seu boné. Tá ali. Tá ali. Não, essa que arrancou o negócio do seu boné. E aquela é a Alba. Cara, maneiro, hein? Mas elas são da onde? Tudo da Austrália, em aquela região próxima à Austrália. Você já foi buscar um bicho em algum lugar? Só pro Beto Carreiro, buscar uns girafas e um rinoceronte pra ele, talvez, na África. Mas pra mim, não. Eu queria ter sido pra mim, mas aí tem que ser zoológico. Né? Que agora é o filho dele que administra, o Alex. Sabe uma coisa que é... Ó. Vem. Vem com o Scooby, vem. Tá. Tá. Mastiga aí com o Scooby. Ah, já foi. Alimentou, você vê como são? É assim. Dá nada, alimentou, vai embora. Vai embora. Meu, não vale nada. Vale nada. Ah, aquela cacatua, eu pirei nela. Aquela, ela é braba? Vamos ver se ela vem pra cá. Vamos ver se ela vem aqui. Ela é braba, ela? Não, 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 não. Só precisa deixar ficar o voo. Vem, preta, vem, preta, vem. Não. Você é preta? Não, não, não. Vai com o Scooby, vai. Você vai. É amarela com azul. Vai com o Olha, ela já tá pronta pra vir, ó, a prestinha. Eu vou trazer ela e a gente... Vem, preta, vem. Ah, eu tô me sentindo o próprio... Como é o aquele... Richard? Vem. Tô assistindo o próprio vem. Richard. Vem, preta, vem. Você não pode. Sabe por que você não pode? Porque você é interesseira. Toda vez que vem aqui e dá uma castanha, você vem. E quando não tem castanha, você vem? Então, quer ver o que ela vai fazer? Graça. Tchau. Ah, interesse puro. Interesseira. Interesse puro. Mas então, nunca aconteceu isso? Ela morder um dedo e arrancar um dedo fora? Assim? Não, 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 não. Aqui não. Eu vejo que ela tem uma mordida assim que ela tá me aliviando. Esse bicho aí, esse bicho ele quebra teu dedo. Fácil. É. Esse bicho abre um coco. Abre um coco. Ah, não. Ah, ah não. Meu não, cordão, mas não. Ela é boazinha, ela é boazinha. Fala, eu sou muito boazinha. Vem aqui com você, isso, nenenzinho. Eu sou neném, eu sou neném. Eu sou boazinha. Vem, preta, vem. Não, não, você neném, tá. Que a cuca vai pegar. Ah, não, meu dedo não. Não, fica aqui. Ah, não. Vem, preta, vem. Vem, preta. Vem, preta, vem. Venha. Ela tá vem, quase. Preta. Foi quase. Oi, agora tá ficou puta, hein. Vem, preta, vem. Não vem, ficou? Preta, vem. Vem, preta. Já ela vem uma vez, ela volta. Isso, aí. Pronto. Põe teu braço aqui. Põe teu braço. Não, não, aqui, ó. Pra ela subir. Aqui, ó. Aqui em cima. Aí, pronto, tio. Caraca, tá aí. Essa cacatua é bolada. Agora vamos dar um pedacinho bem pequeno pra ela ficar aí. Isso, ela tá se sentindo confortável, tá de boa aí. Qual que é a mais rara daqui? Essa. Essa aí, ó. Tá vendo? Por isso que eu já gostei, tá vendo? O cara já tem olho clínico. Nossa. Meu. Ela acha que é um ninho, né? Oi. Não, olha que top. Olha que top, vem, vem. Olha só. Aqui tem tipo casais também. Não, aqui eu não posso reproduzir, porque eu sou... Eles são pet. Eu não é um animal... É um animal de estimação, isso aqui. Então, eu são todos acolhidos legalmente, eu não posso reproduzir eles. Aí teria que ser um criador comercial. Ah, também pega um... Não, tem... Pra bicho tem lei pra tudo, cara. Os países têm muita lei pra bicho. E tá certo. Tem não, que tá, tá certo, mas assim... Então, eu não posso ter... É, por exemplo, em Portugal, um animal desse aqui seria já doméstico. Então você pode, o cara que compra pode reproduzir. Aqui no Brasil, não. Mas por quê? Porque nós temos uma puta biodiversidade, nós precisamos ter controle dos bichos que tem aqui. Senão todo mundo sai reproduzindo tudo quanto é bicho. Olha quem tá no meu bolsinho. Você tá querendo levar embora? Eu ia levar. Você tá querendo levar embora o bicho meu, mano? Um bichinho. Com essa cara de pau? Eu ia levar o bichinho. Uhum. Ladrão, hein? O cara vem na minha casa, eu tenho que examinar os bolsos dele, cara.
Sabe que tem gente que é assim. Cara, será que tem um hipopótamo aqui? Aqui já é mais minha área, hein? Esse é o alimento do Zeca? Cara, o que será o Zeca? Vamos no Zeca, então, que eu já tô ansioso. Caraca! Qual é o nome desse bicho? Esse é um urubu-rei, é o ave, é o urubu mais... Eita! Ele já veio, cara. Já veio meio bolado. Já veio ver qual que é. Nossa! Tá louco, mano? Pescoço do bicho. Cadê, Zeca? Deixa eu ver. Tá aqui? Tá aqui a cabecinha? Não é Flamengo? Flamengo, aí. Mengão. É isso aqui. E esse é o urubu, não é o qualquer. Você tem o urubu, aquele comum, aí você tem o urubu cabeça vermelha, tem o urubu cabeça amarela, assim, escalas, vamos dizer, de nobreza, na casta urubus. E esse é o urubu rei, que ele nasce preto e fica branco. Os outros urubus nascem branco e ficam preto. Vem. Vem, Scooby. Não, pra entrar aí? Claro, mano, é isso, é o Zeca. Nós vamos alimentar o Zeca. Vem você também, corpo de princesa. Não é melhor só o Scooby desse? Não, não, pode vir você também. Eles gostam mais de pessoas mais rechuchundinhas. Cara, ele... Então, bota o corpo na frente, mano. Gente. Zeca, aqui, ó. Ô, Zeca bolado, vem, Zeca. Mano. Zeca bolado, isso. Vem. Aqui, ó, Zeca, vem cá. Vem, Zeca, ó. Vem. Vai, Zeca. Isso. Nossa. Calma, vem cá. Ele quer falar com você. Calma, Zé. Calma, amigo. Não, não. Segura na pontinha. Isso. Cara, achei que você arrancar logo o dedo fora. Você é Flamengo, não é aí, ó. Cara. Vai lá. Vai lá, pode ir. Não. Nossa. Pô, calma aí, mano. Você tá com medo. É o golpe que eu tô. Não. Pô, tu deixa... bicho é ouro, burrei, o pior da espécie. Esse, deixa eu falar. Esse bico. Pior não, o mais brabo da espécie. Ei, Zeca, calma. Ah, que bonitinho. Vem, corpinho. Por que você tá atrás do Scooby? Que covarde. Você devia que trazer ele. Você que devia estar mostrando as coisas. Segura, firme, vai. Ó, ele tá treinando mais do que eu, lá. Fácil. Posso dar mais. Mas não sei, o bico desse bicho deve arrancar um... Esse bicho... Sabe por que os urubus têm cabeça careca? Porque eles enfiam a cabeça dentro da carniça. Então não pode ter pena. Você não ficar nem nojo. Entendeu? É uma adaptação dos caras. Vem. Caraca, que louco isso. Vem com o pessoal, toda a torcida do Flamengo. Tá... Não, faça uma coisa. Chega um, faz uma coisa aqui pertinho, ó. Ê, Zequinha, meu querido. Ô, filho da puta. Zequinha. Ai, ó. Eu sei uma curiosidade sobre os urubus. É, Zeca, nada disso. Vem, vai lá na tetinha. Eu tô brincando. Tô brincando. Não tem isso. Vai, enquanto você der comida pra ele, vai ficar preocupado com a comida, isso. Pode segurar a comida, isso. Vai lá, chega mais. Dá um carinho na cabeça dele, pode dar. Não, pode dar. Ó, pronto, ele tá alimentado. Ó. Agora dá, dá o carinho. Okay. Pode chegar. Cheguei da cabeça. Tá bonzinho, aqui, né? Aqui na cabeça. Ó, pra você ver, a cabecinha bonitinha, ó. Ó. Eu passo. Isso, vem. Vai. Deixa eu dar mais um pra ele, peraí. Vai, Zeca, come. Agora vai lá, carinho. Isso, não... dá carinho assim, ó. Ah, pode chegar. Deixa que eu vou. Pode chegar assim, ó. Vai de uma vez. Não pensa. Você fica assim. É isso. Aí, ó. Aí o bicho me fala assim, ô. Deixa ele desse lado. Cadê? Aqui, ó. É verdade que eles vomitam nas pessoas pra se proteger? Eles vomitam quando estão nervosos. Eles regurgitam o que tem dentro, aí que aquele fedor da porra. Vai lá. Põe a mão, cara. Isso, aqui, ó. Peludinha, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Dá a mão. Deixa eu dar um bico pra ver, uma bicada. Ai, que lindo, tá ficando branquinho, ele tá ficando branquinho, cucuruco. Tó. É de boa. Eu gostei do Zé. Ele cutuca assim pra dizer assim, não, cara, tá com a minha carne. Aí só, ai, filho da puta. Entendeu? Passa a mão, pode passar. Eu vou segurar aqui, ó. Passa a mão. Pode ir, vai. Caraca, maneiro. Pô! Vai, corpo! Que susto, Zeca! Tô, Zeca. Ai, maneirão ele. O que é isso no peito dele, assim? É o papo. Tá inchando agora o papo. Toda ave se alimenta, ela enche o papo primeiro. Ai, não vai pro estômago direto, entendeu? Ei, deixa eu... Ai! Ei, deixa eu falar uma coisa. É assim que recebe convidado? Chuck Norris e Chuck Berries? É assim, desse jeito? Que se faz desse jeito? Pronto. Gente boa, Zeca. Aí, termina da comida. Bonzinho. Aí. Vai. Ele tá querendo aplicar esse cara, deixa eu falar uma coisa, ele tá querendo ser tratador aqui. É. Aí, ó. Por isso que ele tava aqui quando você chegou. Ele Entendi. Tá querendo ser tratador. Você vai ser tratador aqui, pô? Você acha que você vai ter condição? Sim. Desse jeito? Sendo um cagão? Eu tô me dando cada vez melhor com os bichinhos. O Zeca, então, já... Jesus. Essa é a camisa que você vai usar aqui no trabalho aqui? Não. Não vai, não vou permitir.
A hora que, não, isso aí, a hora que ele for admitido, a gente vai pôr uma roupa decente nele, assim. É que ele tá querendo trazer um astral safari pra cá. Olha. Esse é o astral safari dele? É. Você gostou? Botou uma bota, ele veio de tênis branco. Errei. Aí eu errei. Pô, aqueles turistas lá na Indonésia, os gringos no Brasil, não? Ô, Richard, eu acho que o Zeca, ele já tá alimentado, ó. Ele não tá querendo. Ele quer mais, mais. Toca. Ó. Oh. Qual o bicho mais louco que tu já teve perto na sua vida? Putz, cara, assim, louco de muito especial, gorila da montanha. Já teve um gorila aqui? Não, aqui não, não, mas eu vou buscar os bichos. É, um bicho mais assim, mas teve coisa, sei lá. Lá, por exemplo, no México, lá em perto de Isla Mujeres, tem o... Você entra com 200 tubarão-baleia, 200 tubarão-baleia, é enorme, você conhece o bicho? Gigante. 200 tubarão-baleia, ele tem uma... Em junho se junta tudo ali, é uma coisa de louco. Aí você, pum, ele entra no meio dos bichos, uau, passando aqueles bichos do cara. Maneiro. Acho que tem muita experiência, cara. Tem muita experiência na vida. Top. Agora, bicho perigoso, mamba negra, sem dúvida nenhuma, cara. E tu já viu uma? Já vi, não. Ele parece uma... que é meio céu. Ele vira o olho. Ele assim. Vira o olho, é. É como é uma proteção pra choque. Caraca. Olha lá. Aí, ó. Tá vendo? Uma membrana que ele tem. Sinistro. Ele pode fechar o olho mecanicamente ou essa membrana. Que nem o jacaré tem pra entrar na água, tá ligado? Então se protege o olho. Caraca, dele. Animal. Porque esse cara aqui, sem a visão é super apurada. Ele é brasileiro? Esse bicho é brasileiro, cara. Só que ele fica tudo branco. Depois, se vocês puderem mostrar uma foto dele, urubu branco, urubu rei. Sim. Cara, ele é lindo. Ele tem um cucuruto que sai aqui da cabeça, laranja. Aqui, ó, tá vendo isso aqui? Muda de cor, aqui muda tudo de cor. Ele fica todo branco. Ele tá em muda agora, ele é juvenil ainda. Ele tá em muda. Quantos aninhos tem o Zeca? E eles cagam nas pernas pra resfriar o organismo, né? Assim que eles resfriam o organismo. Porque essa parte aqui é que faz essa interação com o meio ambiente. Então, ele defeca nas pernas pra regular a temperatura. Mas ele faz, por exemplo, sei lá, a mesma coisa do que o urubu normal faz, porque é atrás. Mesma coisa, só que ele é o primeiro a chegar. Em lugares onde ele existe. Ele é mais raro, não é? Um urubu. Ele existe. Urubu tem em qualquer lugar. Na Amazônia. Tem na Amazônia, tem no Cerrado. E agora ele vai pra uma área aqui onde a gente vai fazer os voos com ele, porque o lance é fazer voo. A gente tem também uma águia aqui, tem uma. Eu tenho um gavião. Tem o coruja. Então nós vamos para uma área que a gente está terminando de construir aqui do lado, que vai ser uma área de voo, para a gente fazer eles voando, entendeu? Caralho. Mas eles normalmente assim, se alimentam e ficam parados. Não são caras que ficam assim, eles. Quando eles vão em termal, né? Então eles economizam energia assim. E aí eles sentem cheirinho de carne podre e falam: que doce, que gostoso, que isso? Lindão, lindão. E é isso. Ah, desgraçado. Agora é o momento. É agora que a gente separa o joio do trigo, é este momento que vai acontecer a nossa interação mais importante com o que eu mais amo, que são as serpentes. Não, agora é a hora mais punk pra mim, na real. Eu vou pedir ajuda pro meu assistente, que tá querendo, você sabe que tá querendo trabalhar aqui. Então vai, né? Trabalhar aqui, sim. Boa, cor. É estagiário agora? Não. Pode ser o meu assistente? Não peida. Não, bora, cor. Eu gostaria que você retirasse esse serpente aqui do A gente tá recinto. Tentando garantir esse emprego pra tu, mano. Não tem como. Bora. Não tem como. É teu. Experimenta. Porque se eu fizer, não vai ter graça. É. Não vai ter graça. Se você fizer, vai ser espetacular. Primeiro, você tem um problema aqui. Por quê? Porque uma serpente tá olhando, ela não sabe qual a sua intenção. Qual é? Ela não sabe. Você vai enfiar a mão lá dentro? Vai. Sim. E ela não sabe exatamente essa mão que representa. Então, o que você tem que fazer? A primeira coisa é a garantia de que, mesmo se ela morder, que vai... Não vai... Não, vai, acho que não vai acontecer. Mas mesmo se ela morder, a mordida dela não vai te machucar. Mas ela pode me morder? Tudo pode acontecer. Vem. Mas esse é o trabalho do cara que trabalha num ambiente como esse. Eu sou trabalho num tratador de serpentes. Vai lá. Põe a mão. Não, assim. Assim. É pra... Nunca. Isso não é um cachorro. Isso aqui é o seguinte. Isso aqui pra ela é o quê? Movimento, alimento. Aí alimento. É assim que o rato faz, ó. Entendeu? Na natureza. Aqui é tudo abatido, mas... Põe lá a mão. Põe lá. Eu vou te ajudar. Não, gente. Eu vou não. Junto com a mão. Junto. As duas mãos juntas, só. As duas mãos juntas. Eu consigo. Você não consegue? Eu não consigo. É foda, né? Meu Deus. Ela tem que ser meio de uma vez só. Cara, olha isso! Ai! Tá de boa. Não, deixa. Tá de boa. Ai, cara. Tá de boa. Ela tá de boa. Te mordendo. Não tá. Vem. Esse é o momento onde você controla as emoções e fala assim. Hunt!
Agora você chega. Agora é a hora. Agora é a hora. Não, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Essa é a hora. Vem, vem, vem aqui, perto, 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 perto. Agora. Vem, Scooby, não foge não, Scooby. Não, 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 eu tô legal nessas paradas. Isso, oh. Deixa meu então. O que ela. Tem como, o negócio é onda gigante. Ela gosta do seguinte: ela quer saber se você é uma árvore. Você é uma árvore? Você é uma árvore? Pra ela eu posso ser. Exatamente. Ai. Seja uma árvore, ai. Seja uma árvore. Não mexa, vira essa mão. Acomode ela como um galho. Sim. E você é um galho. Você é um galho. Ah, okay? Eu sou um galho. Você é um galho. Galho tem um dedão pra cima, tem um galho que tem uma. Pô, ela tá olhando isso. Pra mim. Calma, escuta. Não, calma. Não, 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 não. De boa, de boa. Relaxa, respira. Está tudo bem, relaxa. Olha pra mim. Tá certo. Olha pra mim. Eu sou um galho. Olha pra mim, você é um galho. Nada vai te atingir, porque ela não tem interesse em você. É, sabe verdade. Por porque você é apenas um veículo, a árvore, sou. Onde ela vai buscar o seu alimento. Hã? Ok, Scooby, vem. Ai, tá passando. Não, eu não sou árvore. Scooby. Mas... Eu não sou árvore. Scooby, pode ser um galho. Eu não sou nem um galho. Não, pode ser, vem. Nossa, eu tô escutando a respiração dela. Tá excelente. Nós começamos assim, tá? Com esse pequeno gente. Desafio, que é um desafio apenas de entendimento, ai, compreensão. Tá ótimo, vem. Agora vem aqui perto. Vem. Não, a cabeça tá com ele, cara. Scooby, ele deixa eu te ensinar. Você finge que você é um galho. Essa, eu tô te ajudando, muito. Tô te ajudando. Só chega aqui, ó. Ah, esse fica um pouco mais pra cá. Cara, aqui. Eu não gosto. Porque a cabeça tá lá. É a cabeça que morde. Aqui a cauda, ó. Pode pegar a cauda. Vem. Tá de boa. Isso. Caraca, mano. Aproxima um pouco mais. Disso, brother. Pode chegar um pouco mais perto aqui. Não sei se eu consigo. Mano. É de boa, Scooby. É o corpo já é o galho. Vamos passar ela pra vocês? O corpo é a árvore. Você caraca, sabe. Mano, olha a textura se disso. Se você se imaginar como uma árvore, fica mais fácil, juro. Você é árvore, Scooby. Você é árvore, você é árvore, ai. Scooby. Você é árvore, você é árvore. Você é apenas caraca, a ferramenta em que ela vai subir. Caraca. Só isso, oh. Calma, calma. Olha! Ó, é isso aí, mano, é isso aí. É muito louco sentir ela passando no corpo, é. Brother. É isso aí. Brother! Estica o teu braço. Ela gosta de galhos, galhos, isso, assim. Caraca, mano. Isso me ajudou muito. Mano, deixa eu mostrar outras coisas aqui. Ô, oh, não, para! Ô, oh, Richard! Tô ensinando o cara Richard. Aqui, só um minuto aí. Ô, oh, Richard! Galho, galho, árvore, não. Lembra? Galho, árvore, galho, não, árvore. Merda. Um galho. Ô, oh, para, por favor, cara. Pô, cara, pô. Top, obrigado. As serpentes, a maioria das serpentes brasileiras não são peçonhentas. A grande Maria, essa é uma caninana. É um bicho que tem uma... Tem uma atitude, mas ela é um bicho boa, super viu? Doente. Infelizmente, ela as pessoas matam essa cobra por não conhecer, porque ela tem essa atitude, mas ela não é peçonhenta. Ó, segredão. Eu dei de cara já com uma jararaca. Já, então, e como você sabia que era uma jararaca? Porque o cara lá da casa sabia. Perfeito. Mas como tem um jeito de você matar o pau e não... Essa, vou até te mostrar uma outra serpente daqui a pouco. A serpente peçonhenta brasileira tem... Foi um quatro venta. Já ouviu falar de quatro venta? Não. A cabeça era triangular, né? Não é isso. Cabeça é. Jiboia tem cabeça triangular e, por exemplo, pega, vamos pegar uma aqui, ó. Abre aqui pra mim. Bicho de boa, tá? Bicho de boa. Ela parece, tá? É mais tranquilo. Não, ela isso é super tranquilo. Você passar um lustre móvel, olha pra ela, não, olha pra ela. Segura aqui um pouquinho essa parte aqui dela. Isso, isso. Olha pra ela, ó. Olha a cara dela. Ela tem a narina, certo? Ó, vou segurar um pouquinho aqui pra você ver. Ela tem a narina, não tem na frente? Não tá vendo a narina? Uhum. Tá. Se fosse uma peçonhenta, teria um outro buraquinho desse lado e desse lado aqui. Quatro venta. Quatro buracos, como se fossem de quatro narinas. Na verdade, essas são as peçonhetas. Surucucu, porque ali, jararaca, esse outro buraco é que sai o veneno? Não, é porque é uma adaptação, é um órgão termorreceptor. Mano, e parece passar no fora a coral verdadeira, tá? Mas todas as outras peçonhentas têm que ter os quatro ventos, os quatro buracos na cara. Todas. Se não tem quatro buracos na cara e não é coral verdadeira... Não, tô falando de brasileira. Fora do Brasil é outra coisa. A mamba não tem. A mamba é um elapídio. A mamba é o pior pesadelo que você pode ter. Por quê? Ela é rápida, que na Índia, ela é feroz, né? Não, África. O bicho é rápido, o bicho é um demônio no corpo de uma cobra, é diferente. É um bicho diferente. Pitombol. Pitombol, é. Pitombol. Olha o tamanhozinho dela. Só que essa já é uma pitombol que já tem um padrão diferente. A pitombol, ela é africana. Pode pegar. Caraca, pode ela pegar. É... É dessa cor aí mesmo? É. Esse, cara, não, tem um... Como ela é albina, não. Quase. Tem albina. Uma... Qual que é a nossa... É a perca, é essa perca de cor dela. Ó, essa caraca. É original, essa piton, ela vem da África. Essa já é um bicho adulto. E não é uma peçonhenta essa? Não, não, não. Pode pôr na mão, pode pôr na mão. Caraca, louca essa. Esse aqui é o bicho mais popular como pet. Fora do Brasil, é, fora do Brasil. No Brasil tá começando e tal, mas nós temos as nossas jiboias, que são excelentes escolhas também. Ó, essa aqui eu já me sinto mais à vontade. Mais ela olhou mais carinhosa assim pra gente. Tá. Ih, abriu a boca, hein? Tá me olhando aqui. Não. Cara, é esse que muda de cor? Não.
Esse, aquele é o camaleão. Não, não, já vi um desse tamaninho. Querem mudar de tamaninho? Esse, essa luz, cara, tá uma bosta pros caras. Ajuda os caras, vem aí, cá, mano. Aí, já vi um desse tamaninho. Aqui, ó. Vamos aqui, vem cá. Chega aí, chega aí, chega aí. É, só o lagarto. Aí. Deixa a cobra com ele. Deixa a cobra com ele. Vem tu já viu um desse tamaninho que tem uma cor meio fluorescente, azul, assim? Qual é aquela que enrola no teu corpo e começa a chamar saco? Esse é um, pode ser uma jiboia. Você quer passar uma experiência dela? Não, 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 não quero. Não, não, só quero. Não quero, não quero, não quero. Não, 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 não quero. Ah, que bonito. Não, não quero, não quero passar essa experiência, não. Tô legal, só queria saber qual era a... Você tem uma jiboia boa? Porque, assim, você tem umas aqui que, tipo, não são de boa, e aí você fala, não, essa não dá pra brincar com elas. Nós vamos tirar a próxima. As que não... É, a próxima. Que nós vamos brincar, mas não é recomendado pra crianças. Essa aí é jiboia? Essa é uma jiboia, né? E ela enrola no corpo assim? Não, ela... Não, não, não. Ela assim, se chegar a 3 metros... Ó, tá vendo? Ó, tem cabeça triangular. Ah, mano, tô começando a gostar, mano. É do cacete. Sério? É muito legal. Você gosta de cobra, pô. Não, não, não. Não precisa ter essa coisa, não. É isso mesmo, cara. É serpentes são assim, que as pessoas não conhecem. Depois que conhecem, ficam encantadas, cara. Caraca, lá, ela vai trançando aqui. Aí, que maneiro, mas deixaram pra... Qual é a galera, beleza? Ó, ó, tá... Bem boa. Ó, oh, meu pescoço. Não, não, deixa eu ver. Tá indo bem. Mas vem cá, quando ela enrola no pescoço, isso é até legal ensinar pra galera. É, ela tá andando no meio do mato. Vamos fazer de conta, por exemplo. Não, não, assim, aí tu pega pescoço. Na cabeça dela. Hã? Ela, por exemplo, tá enrolada no pescoço. Caraca, força, moleque. Isso aqui é duro, mano. Forte, isso aqui por um músculo, tio. É, robusto isso aí. Por um músculo. Moleque. Ela vai pegar esse bicho aí. Ela gostou de mim. Ela não come esse? Hã? Demole, cara, eu nunca tentou isso. É o meu tipo. Mas qual é a tática? Tu tem que meter. Mas ela come de tudo, cara. Tu tem que pegar na cabeça e puxar? Não, era difícil, não vai acontecer. Mano, os caras lá na fazenda, lá em Minas, os caras apareceu, mas assim, os caras metiam a mão na cabeça, assim, já direto e bum. É, é de jiboia, é isso mesmo. Aí dominava o bicho. Aí domina o bicho. Mas é um bicho, assim, inofensivo. A mordida dela já dói, tá? Ó. Já dói bastante. A mordida dela dói? Tu me conta não, essa mordida, agora. Não, ela não vai te morder. Pô. É raro, pode acontecer. Tu tem cachorro em casa? Eu? Tem. Não. Mas já teve cachorro. Aham. Então, o cachorro dorme... Corpo, ele te morder, é muito pior o cachorro. O cachorro tem mais capacidade, mais dente, mais tudo pra te lascar a vida. É, perdeu um bico, sei lá. Ah, esse é o Bob. Esse é o Bob. É, você tá com saudade dele? Tava com saudade do Bob. Dá o Bob pra ele. Eu dá. Já tive um lance com o Bob. Dá o Bob pra ele. Ai, Bob. Hoje tá mais tranquilo, né? Pô. Esqueci como você é. Pega outro pogona aqui. Eu e o Bob somos amigos. Ele... No dia eu tava mais assustado. O Bob não, não, ele tá de boa. O Bob tá mais tranquilo. Cara, eu tô começando a ter uma outra relação com esses bichos. Depois de vir aqui. Você quer? A ideia é essa, mano. A ideia é essa. Pode segurar o Bob. Ele tá de boa. Não, tá bom. Ele tá confortável, seu Bob. Não, tá não, feliz, agora já não é mais com medo. Ele tá feliz. Agora. Agora é só porque ele tá confortável. Tem serpentes e serpentes. Enquanto você tá aí curtindo teu momento, curte. Curte esse momento que é do paciente, tá? Eu vou te mostrar uma outra situação. Essa aí é sinistra? Ai, meu Deus. Não, de boa. Não, é assim. Mas por que que ela é peçonhenta? Não. Não. Mas por que que ela é sinistra? Porque ela é má. É a natureza dela. Tô vendo, já tá fazendo um barulho aí. Blau, blau. Mano, ela tem cara de massa, cobra. É. Olha aí, ó. Rau. Então, mas eu vou te ensinar algo espetacular. Nós vamos fazer uma imagem top. Aí, ó. Tá louco, mano. Ela tá dando bote? O cara tá com uma cobra na pessoa falando, relaxa, eu pego essa outra. Não. Fica tranquilo. Puxa, vai derrubar o bote. Mano, essa aí não. Não, deixa eu falar, vem cá. Não, não, eu não vou, não vou. Eu vou explicar algo sensacional. Gente, eu tô com o Bob. Tá, explica, pode explicar. Vamos pra lá pra facilitar a vida deles. Gente, o Bob. Vamos lá, tá indo bem, Aí, eu tô bem aqui, Tá. Eu vou mostrar algo pra você. Eu vi que você foi na Caninana. O que nós precisamos? De um amigo da floresta. O que que é um amigo da floresta? Chega cara, mais. Que surfa. Você, vem cá. Ah, não. É, por quê? Se, por exemplo, der algo errado aqui, todo mundo vai sair correndo. Quem vai ficar pra trás? O amigo da floresta. Entende o que eu quero dizer? Chegou lá? É isso. Você é nosso amigo da floresta. Vai, vem. Eu não sou esse cara. Você quer? Você vai ser o cara. Você é o cara aqui. Todo mundo saiu correndo. Você vai ser o último a sair daqui. Certo? Primeiro, porque você tá na função. Vou até aliviar a tua. Você tá na função. Tá. E a primeira coisa que se faz na função é experimentar o que pode acontecer. Levar uma mordida, não é? Ah,
Ah, não queria isso. É levar uma mordida. Ah, queria. Sabe por quê? Porque isso é um teste pra mim definitivo. Se você não for passar por essa situação com a gente, e eu posso garantir que a mordida vai te surpreender. Você vai achar que é uma coisa e é outra. Aí você vai falar, nossa, era isso mesmo? Porque eu tô te falando a real. Não vou nunca deixar você se machucar. Mas sangra? Sangra. Eu não posso ver sangue. Deixa eu falar, é muito pouco. Na hora que morde, não sangra. É tipo vacina. Olha lá, o Scooby, especialista já. Ele já, tipo, empurrando amigo pro precipício, né? Só pra não... Tipo vacina, é isso. É, nem isso, dói mais uma vacina. Floresta, você nem vai sentir. Eu sou... Mas você tem que confiar em mim. Se já começar assim, não vai dar, ó. Pera aí, vamos fazer um acordo aqui. O Scooby também vai. Scooby, não, vai depois. Eu vai não, depois, não, não, depois. Vou não. Tá, vou de boa depois. Eu vou depois, Scooby. Tá, mas pera. Não, não é aqui, não é outro aqui. Eu vou te... É na mão. Na mão, aqui, ó. Tem na parte gordinha daqui da mão, Essa aqui, ainda essa aqui. Isso, fica de boa, fica de boa. Não, mas confia. Ela já tá vindo. É claro, mas o intuito é esse. Corpo, você é um amigo da floresta. É pra você entender, corpo. Que não é... E você sabe que quando uma peçonhenta te pica, muitas vezes você nem sente, sabia? Agora, essa aqui não é peçonhenta, tá? Certeza. Porra. Vai que alguém envenenou ela ontem à noite. Ué, não sei, mano. Escuta. Leva a mordida. Que se eu mostrar primeiro, você vai falar na seguinte. Aceita. Você, é o desafio de saber, aceita. Que você é o primeiro. É uma experiência. Mas você vai ter. E confia em mim. É uma experiência sadomasoquista. Como é que o cara quer trabalhar e não confia em mim, mano? Eu sou um galho. Então não puxa. Aguenta. Ah, eu sou um galho! Não, não. Não olha. Ou não, não olha. Não olha. Não, mas fica relaxado. Fica relaxado. Relaxa. Tá, porra! É isso que nós queremos. Mas aí você vai entender que isso não significa nada. Vem cá. Fica de boa. Não, aguenta. Ela me analisando. Não, tira, não. Pronto, ó, pronto. Aí, ó. Viu? Não fez nada. Pronto, é verdade. Fica, ela gostou muito de mim. A câmera vai perder isso, cara. Ele quer ver. Fica aqui. Fica aqui, ó. Isso. Tamo junto, tá? Deixa ela ver. Ó, não tá nem se importando com nada aí, ó. Nem quer saber, viu? Ela não quer saber? Então. Ela não quer saber. Vamos ver se ela quer morder o Scooby? Vamos ver. Ela não quer saber. Ela não quer. Não mordeu. Não. Então, você viu que é mais. É só isso aqui, ó. E tu tirou uma mordida. Nem uma mordida de verdade. Vem. Faz assim, ó. Pra ela fazer que é um passarinho. Passarinho. Mexe a mão. Mexe a mão. Isso, tranquilo. Ó, não, aí ela nem tá interessada aí. A mão. Isso, calma. Vamos na outra. Ela tá boazinha demais aqui. Tô. Por isso que eu não... Eu acho que ela não quis me morder. Tinha que tentar com o Scooby. Pode ser. Não é? Vai, não. Tipo, pra lá. Essa sim, essa eu vou garantir. Essa é legal. E ela é menor. Ai, tá cagando. É. Não, vem pra cá. Não, mas eu não vou encurralar você. Vem. Põe a mão aí. Essa é legal. Tá, já vamos diretão, né? Tá, põe a mão. Isso. Não puxa o braço. Tu é brabo. Vem mais pros caras poderem ver. Vai ficar legal. Você vai também. Vai ser legal. Não, vem cá. Aqui, ó. Vai, mano. Mas você tá cagando. Não tá, já cagou, já. Aí. Fica com a mão paradinha aqui. Pra ficar fácil, senão a câmera não vai conseguir. Ai! Aí, pronto. Tá, não pegou bom. Nada. Ai, tá bom! Eu vou dizer uma coisa. Ai, solta! Não mordeu, eu não vi. Você viu? Tá sangrando? Não viu. Não viu. Não, ninguém viu. Ninguém viu. Doeu. Você viu que não doeu. Você viu, já entendeu. Vem, gente. Só pro. Ó, câmera vê agora. Aqui, ó. Aqui, ó. Doeu! Ela se espremeu, falando posa. Ô, mãe, mas deixa eu falar. Parabéns. Valeu, Popô! Muito brabo! Scoobizão. Não quero tomar. Ele não, tá não. Querendo tomar uma picada. Hein? Ah, não, Scooby, você quer. Não. Não tem que tomar uma picada. Só que sabe o que tava reparando isso aqui? Tem lá, isso aqui, mano. Tá com dor. Isso aqui é jararaca, meu. Isso aqui é jararaca. Pô, essa brincadeira. Você não ia fazer isso e falar nessa tranquilidade. Tu tem jararaca, por sinal? Vamos levar outra, é isso? Não. Não, quem leva outra? Scoobizão, vem cá. Top! Não. Boazinha de tudo. Olha, ó. Ei, olha lá, ó. Ó, o mini Mi. É o mini Mi, olha lá. É o mini Scooby, ó. No nariz, agora. Mini Scooby, vai. Eu queria um. Não, vem na mão. Eu trouxe um mini Scooby, vai lá. Vem, mini Scooby. Não. Eu não sou essas coisas. É o dublê do Scooby, é foda. É o meu. Se colocar o boné, é o meu mini craque, ninguém sabe. É o mini craque meu, pô. Se colocar o boné, ninguém sabe.
É isso, bota aí, ó, ó. Meu mini crack, ó. Olha lá, ó. Ó, vai, pode botar. Sou eu, pô. Faz o quê? Nada, é só ficar parado. Não é o nariz. Não, não, aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Mexe um pouquinho. Mexe um pouquinho. É isso aí. Tá, que loucura. Ela tá vindo pra minha cara. Não, esse vídeo tá super de boa, mano. Super de boa. Ai, caralho, que porradão! Agora pegou bonito. É. Nossa, pegou tatuado, a tua tá sorte pegou na tua pulseira. Pode falar a verdade. Não foi, não. Foi fora o braço. Susto. Não, pegou legal, pegou legal. Dá pra ver. Só vou botar o replay, ela grudou. Ai, caralho. Fora o susto, que a gente não, obviamente não é fica. Novo, é uma picadinha. É estranho, né? O que é, então? Ó, mas é normal. Tô legal, tô legal, assim. Tô legal, tô legal. Cara, como ela é pequenininha, mas a boca dela... Ó, caraca! Isso aqui sim, isso é coral. Isso é coral, só não pode levar mordida. E aí, pelo menos o quê? Essa não pode levar mordida, só. Essa pô, é... então, pô... Chega ali no portão. Pô, tá louco? Não, só não pode levar mordida, ele vem pra cima de novo. Sai, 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 sai. Ó, isso essa é... eu conheço, essa é a coral, né? Então, não é, você vê. Não é. Isso aqui é um bicho inofensivo. Isso aqui é, pode ser que até que me morda, tá? Ainda é juvenil. E ela tá se acostumando com a mão nossa aqui, pegar ela e tal, porque o objetivo é isso. Mas é um bicho, nem toda colorida é coral. Só que nem brasileiro é esse bicho aqui. Esse bicho é exótico. É uma milk snake, se chama assim. Um bicho que tem lá, Costa Rica, você vai pra Costa Rica, uhum. Surfar lá. Esses bichos são de lá pro México. Esse bicho e não faz mal nenhum. Nada, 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 nada. Elas são ofiófagas, elas comem outras serpentes. Ah, então não tem problema. Não tem problema. Coitado desse cara. É por isso que vocês trouxeram ele. Aham. Ó, oh, esse aqui é legal, tá. Caraca, essa é coral. Não. Não, não é, não é, não é. E é tudo lenda, aquela cálculo, ela dá um anel completo, não sei o quê, é tudo lenda, né? Isso aí é, tem coral verdadeira, totalmente preta. Bonita essa, mano. Bonita, né? Vem, vem pra cá, que aí tá ruim. Não, essa não é pra picar, não. Essa não vai picar, não vai picar. Aí, ó, essa não é, essa não vai te morder. Não vai. Não vai. É, eu sou um galho. Você é uma árvore. Eu sou uma árvore. Isso. Não, agora pode virar a mão. Um galho não... Eu sou um galho. Isso aí, de boa, de boa, de boa. Eu sou um galho. De boa, mano. É, o problema é a cabecinha, né? Ah, é. Haja comida pra... É, você viu uma parte dos bichos, né? Ainda tem cavalo, ainda tem... Tem, puta, tem um monte de bicho aí, tem toda a parte de roedores, tem coelho pra cacete, tem mais aves em outros setores. Aqui é, meu, é bicho pra cacete mesmo. É, bicho. É a casa dos bichos, né, papai? É a casa dos bichos. Cara, que satisfação receber vocês aqui em casa, né? Aí, vai. A gente gosta de receber bem as pessoas em casa. Aí. Cara, essa aqui é bolada. Gente. Olha isso, só se mexendo tá muito aqui. Pesado. Ó, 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 ó. Bicho é grande. Se ela quiser me enrolar aqui, eu se esse passar. Bicho enrolar no seu pescoço, esse bicho aqui, ele. Nossa, quanto tá grande. Essa é a fêmea, né? Essa é a fêmea. Nossa. Nossa. É nossa. Tá grande mesmo. Tá grande demais, cara. Olha. Elas atacam uma a outra, não? Não. Ai. Gente do céu. Mas esse bicho dá conta de um ser humano. Isso mata um ser humano, cara, no pescoço. É óbvio. Caralho. É, se for o piquenês ali, ó. Ela tá indo embora essa aqui, vocês sabem, eu não queria dizer nada pra você. Eu não vou brigar com ela, que eu não tenho essa força. Ela tá indo pra baixo do... Nossa. Ah, não, tá dentro pra baixo da bunda do corpo. Essa aqui tá gelada. Ó, essa aqui também tá indo embora pro buraco ali, ó. Puxa ela. Puxa ela. Você acha que tá falando com o cara que todo dia tá mexendo? Eu vou aqui. Deixar ela aí. Puxa ela aí, ó. Ó, ó, agora foi. E ela vai, irmão, parece que é pra me esmagar, mano. Esse bicho que aqui, ó, esse aqui tava enrolado aqui, ó. Não, porque ela foi botar a cabeça pra lá, mas o rabo tava entrelaçado. Não, em e outra mim. Coisa, pra você segurar um bicho desse aqui, mano, é muito forte. É muito forte. Vamos lá ver outras coisas. Você fica por enquanto aí. A gente vai ver umas coisas aqui, daqui a pouco a gente volta. Não, valeu, mas, corpo! Mas pode tirar aqui, né? Foi um prazer, irmão! Você tá arrebentando, vai trabalhar aí já, ó. Tá, não, tá contratado. Valeu, galera do Pode ir pra Visita. Casa do meu parceiro Richard. Experiência um tanto quanto diferente. É isso.
Tamo junto, Richard. Oh, valeu, obrigado, pô. Fica com obrigado Deus, cara. Pelo privilégio aí, Richard, ter vindo em casa, viu? Valeu, pode deixar ele se vir aí. Ele se vai? Não, ó, eu tô sentindo ela. Valeu, pô. Obrigado, tamo junto, hein. Eu acho que pode tirar. Ai. Ô, oh, ela tá apertando. Que isso, cara? Ela tá caindo, pô. Segura aqui. Ela tá apertando aqui, hein. Sempre por baixo, assim. Tá apertando. Ah, não, é que eu não quero deixar meu pescoço. Ai! Presente pra você, muito obrigado por essa que visita. Isso, cara. Foi muito especial pra ficar style, entendeu? Deixa eu ver aqui o style. Aí, ó. Quando for viajar, tá no meio dos bichos. Ah, moleque! É, moleque. Style. Top demais. Obrigado aí pela recepção. Imagina, obrigado pela visita, cara. Foi irado. Valeu.